E nós estamos aqui na Micro 3 Automação Informática. E hoje nós vamos falar da importância e dos benefícios da automação para a sua empresa. Correto, Edson? Isso mesmo, Adesílio. Automatizar a empresa significa ter o controle total sobre os processos, agilidade no atendimento, confiabilidade e satisfação dos clientes na ponta de venda. E aqui na Micro 3 você encontrará a solução completa, como software, hardware e periféricos, suporte diferenciado, treinamento e capacitação, consultoria ideal para o seu negócio. Exatamente. Na próxima semana, a Micro 3 dará mais dicas sobre automação comercial. Se você quer saber algo a mais, ligue 39255000 ou acesse nosso site www.micro3.com.br. Micro 3, que é líder de automação do Vale do Paraíba.